Um oferecimento de Alumix Esquadrias Especiais. Olá pessoal, Demival Godoy, corretor classe A, trazendo mais um espetáculo de bem morar para os senhores aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Nós estamos falando aqui do Vilas Boas, casa térrea com 4 suítes, lindíssima, novinha, acabou de sair do forno, tá? Olha só, já o hall de entrada, a escada aqui retroiluminada, olha só que bacana. Pegando aqui o pé direito, finalzinho do dia aqui em Campo Grande. Olha o trabalho desse ripado gigante aqui no hall de entrada. Com a aplicação do perfil em LED, a jardinagem, vaga de garagem para 4 carros, sendo 2 cobertas e 2 descobertas, tá? Porcelanato acetinado. Olha só que espetáculo. Vou pegar o pé direito desta posição para vocês perceberem que o projeto arquitetônico lindíssimo, né? Não sei quem foi o arquiteto que fez, tá? Olha só que top. Vaga de garagem, né? 4 vagas, 2 cobertas e 2 descobertas. Porcelanato acetinado, lindíssimo, né? Muito top. Eu particularmente gosto muito do porcelanato acetinado. Detalhe aqui da parede retroiluminada. Aqui nós temos o acesso que vai integrar os convidados direto lá para o gourmet. Então, sem a necessidade de integrar por dentro da casa, né? Essa parede na cor preta, toda ela trabalhada no granelli cristal. Olha que lindo o reflexo do granelli cristal. Granelli cristal na cor preta. Tá vendo o elemento em 3D do granelli cristal? Ela pega o desenho da porta, tá? Porta pivotante, o mesmo desenho. Olha que top. Já no hall de entrada aqui da casa, nós temos, olha só que lindo, o Beauzerrier. Lindo, né? Aplicação do Beauzerrier no hall de entrada aqui na parede todinha, até a altura do pé direito duplo. Olha que top. Aplicação do perfil em LED. Olha que espetáculo. Sala para 2 ambientes gigantescos, com aplicação do marmorato polido aqui no ambiente de sala. Olha só que lindo. Espetáculo, né? Esse ângulo aqui eu quero mostrar o Beauzerrier para vocês nessa parede. Olha como que ficou show de bola a aplicação do Beauzerrier aqui na parede. Sala aqui com integração perfeita, separada aqui por portas de correr em blindex para o gourmet. Eu já vou mostrar para vocês o gourmet, mas antes eu quero mostrar os quartos. São 4 quartos, tá? Sendo 4 suítes. Vamos aqui para os quartos, que é o hall de acesso para os quartos. Esta é a primeira suíte. A casa é trabalhada com porcelanato acetinado, rodapé embutido na altura aí de 18, 20 centímetros aproximadamente, com aplicação também do marmorato na parede. Todas as paredes dos quartos têm aplicação do marmorato, tá? Ó, o banho, água quente no banho, água quente na cozinha, no gourmet, bancada esculpida, trabalhada em nanoglass. Detalhe aqui dos metais em monocomando com nicho trabalhado em nanoglass. Água quente, tá? Imóvel pronto para morar. Não se esqueçam aí de se inscreverem no canal, de deixarem aí o seu joinha e de acionarem o sininho para receber as nossas notificações, além de seguir a gente lá no Instagram, Demival Godoy. Beleza, pessoal? Olha esse banheiro. Banheiro com porcelanato calacata Michelangelo e o porcelanato com desenho do ripado, né? Com desenho de madeira, muito bacana. Bancada esculpida, trabalhada aqui no nanoglass. Esse aqui é um banheiro que ele fez uma demi-suíte, tá? Porque ele serve aí aqui como banheiro social. Deixa eu mostrar aqui o banho. Olha o detalhe aqui dos metais em monocomando. Show de bola, né? Com a clarabóia. Lindo, né?
Esse banheiro aqui, ele é um banheiro social, só que com porta para o quarto. Então virou uma demi-suíte, tá? Então nós temos aqui 4 suítes, literalmente, beleza? Tá vendo só que bacana? Detalhe da sanca com iluminação direta e indireta. Quarto super confortável. Vou mostrar para vocês aqui um detalhe da aplicação do marmorato aqui na parede. Lindo, né? Então, esse quarto, ele tem aqui acesso ao banheiro, você trancando a outra porta, né? Você tem a privacidade total, beleza? Show de bola, né? Vamos aqui agora para o próximo quarto, o quarto de número 3. Aqui é o quarto de número 3. Detalhe da sanca também, com iluminação direta e indireta, né? Vou dar um giro aqui dentro do quarto, justamente para poder mostrar para vocês o conforto que o quarto oferece. Olha o marmorato na parede, que lindo, né? O marmorato desenhado e polido, fica muito top. O banho com essa bancada em granito, esse granito é lindo, eu acho muito bonito esse granito, olha só que top. Box do banho com nicho trabalhado no porcelanato, chega a espelha, né? Aparece aí, né? Muito lindo esse porcelanato marmorizado. Detalhe aqui dos metais em monocomando. Água quente em todos os banhos. Água quente no gourmet. Água quente na piscina. Água quente na cozinha. Imóvel novíssimo. Acabou de sair do forno. Pronto para morar aqui no Vilas Boas. Suíte principal, olha o tamanho dessa suíte. E esse trabalho desse perfil em LED, aqui no plano superior, com a cortina de luz, tá vendo? Olha essa bacana. Lindo, né? Maravilhoso. Casa pronta para morar, espaço amplo para implantação de closet aqui na suíte. Eu achei lindo esse perfil em LED que sai do teto e encontra lá o marmorato na parede, né? Ficou top demais. Vou mostrar aqui o banho para vocês da suíte. Da suíte principal. Olha que show de bola. Bancadas duplas com duplas duchas. Ó o perfil em LED que sai da ducha. Olha só que top. Lindo, né? Olha que legal. Maravilhoso, né? E esse porcelanato marmorizado com o nicho trabalhado com nanoglass marrom, duplo comando aqui, né, para poder acionar o banho. Olha só que top. Cuba dupla trabalhada com nanoglass branco, ou melhor, com nanoglass marrom, desculpa, pessoal. Imóvel com acabamento finíssimo de alto padrão. Aqui no Vilas Boas, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. 4 suítes. Olha que lindo que ficou, cara, esse desenho dessa suíte. Ficou show de bola, né? Fala a verdade. Ficou lindo, né? Uma suíte gigantesca, com amplo espaço para implantação de closet, né? E aqui no hall de acesso dos quartos, olha a sanca. Como que ficou show de bola esse desenho dessa sanca com uma iluminação indireta, né? E agora eu vou mostrar para vocês a cozinha individualizada e o espaço gourmet. Espaço gourmet separado aqui por portas de correr em blindex. E aqui a cozinha também privativa, né, do ambiente de sala. Olha o desenho dessa cozinha. Toda revestida com esse porcelanato acetinado, lindíssimo. Utilizando aqui a bancada do granito Via Láctea. Olha que espetáculo. Lindo, né? E a cozinha com integração também perfeita para o ambiente gourmet, separado aqui por blindex, né? Com porta de correr em blindex. Olha o detalhe aqui do perfil em LED também no ambiente de cozinha. Que lindo, né? Pessoal, olha que show de bola esse gourmet. Gourmet com a sua ilha retroiluminada, com o marmorato preto desenhado ao fundo,
Olha que espetáculo. Aqui é o acesso que eu mostrei lá no início do vídeo. Tá vendo só? Olha como que ficou top a aplicação desse marmorato na parede. Com essa ilha gigante trabalhada aqui no granito Via Láctea, que é um dos granitos mais top, que eu particularmente adoro. Olha que espetáculo. Imóvel prontinho para morar em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Churrasqueira com esse porcelanato marmorizado, toda ela revestida. Olha como ficou linda. Espetacular, né? Água quente aqui no gourmet, tá? E olha a integração perfeita dos ambientes gourmet para o ambiente de piscina. Piscina retroiluminada, aquecida. Os muros também com a retroiluminação, com trabalho de jardinagem, das pedras na cor branca. Olha só como ficou top. Integrado aqui ao ambiente, nós temos um lavabo que serve aqui ao espaço gourmet. Bancada esculpida, trabalhada também no granito Via Láctea, e aplicação aqui do granel e cristal. Olha só que lindo. Show de bola, né? Imóvel pronto para morar aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Vilas Boas, 4 suítes, casa térrea. Área de serviço. Olha só que bacana. Área de serviço toda ela coberta, com bastante espaço, toda revestida até o teto. Fechada aqui com blindex. Olha a aplicação aqui do perfil em LED. Imóvel maravilhoso de acabamento fino, Vilas Boas, 4 suítes. Ligue aí, agende sua visita, que nós estamos à sua disposição, sempre trazendo para os senhores o melhor dos imóveis em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Ligue aí, agende sua visita, que nós estaremos à sua disposição. Demival Godoy, corretor classe A, com mais esse espetáculo de bem morar para os senhores, aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Um oferecimento corretorclasseA.com, o site onde você encontra o melhor dos imóveis em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, além dos links dos melhores vídeos de imóveis. Um oferecimento de Alumix Esquadrias Especiais.